Olá, sejam bem-vindos ao canal Marina Cacau e Famosos. Bernardo Sousa e José Janela no Rally da Água. Bernardo Sousa explica como tudo aconteceu. Rally da Água terminado para nós, infelizmente desistimos. Condições climatéricas muito difíceis, numa zona de quinta velocidade. Pegamos aquaplaning, o carro foi para o Berma, acabamos por tombar o carro. Infelizmente estamos de fora. Agora o Rally da Marinha Grande é o próximo, tentar terminar o Rally e o campeonato da melhor forma. Sports & New claramente vai ter o carro pronto, os nossos parceiros também estão lá. E eu queria vos agradecer pelas imensas mensagens de apoio e de preocupação. Até a Marinha Grande. Obrigada, Bernardo, pela consideração por nós. O que interessa é que estejam bem e para a próxima será melhor. Gostaram de ouvir o Bernardo? Então deixem um like, sigam o canal, comentem, partilhem, ativem o sininho para receber todas as novidades e sejam muito felizes. Muito obrigada por assistir. Até já!